Já é a quinta vez que você tenta fazer esse mísero ovo frito. Você não acha que assim, talvez, está na hora de começar a aprender a cozinhar mesmo? Não, de brother, quando eu falo aprender a cozinhar, eu não falo nem... não é, sei lá, botar o miojo na panela, pegar a lasanha congelada e botar no forno, cozinhar mesmo. Você não acha, não? Na Rede do Conhecimento, criada pela Fenae e as Apcefs, você tem acesso a cursos em diversas áreas, para que você aprenda muito mais. E tudo de graça. Você pode aprender a cozinhar, a administrar as suas finanças, a se comunicar melhor e a tirar uma boa fotografia. Como também pode obter certificação de consultor de investimentos financeiros. São muitas opções para você desenvolver habilidades profissionais e também os seus gostos pessoais. Acesse www.fenae.org.br/Rede do Conhecimento e invista no seu crescimento.